Fala, meu amigo e amiga advogada Guilherme Barbosa, aqui hoje para falar sobre uma das maiores dificuldades que a gente vê no dia a dia aqui com milhares de escritórios de advocacia que nos procuram, que é sempre a mesma. Impressionantemente, é sempre a mesma. Principalmente para os escritórios iniciantes, até mesmo escritórios já de médio porte, que não conseguem trazer mais clientes para a reunião. O advogado sempre nos diz a mesma coisa. Ele fala, cara, se eu conseguir trazer o cliente para a reunião, eu fecho o negócio. Não tenho dúvida, porque a grande maioria atende muito bem, entende o seu problema do cliente. A questão é, a gente enxerga que existe um abismo desde o primeiro contato até o momento da reunião, certo? E como é que a gente trabalha esse abismo? Existem alguns detalhes que fazem a diferença. Eu vou trazer para você três, tá? Pilares que a gente acredita, simplificando, que são os principais, já testados e colocados em prática, tá? Inclusive com advogados que podem te dar este depoimento. Eu vou trazer, inclusive, para você aqui um deles, tá? Que a gente bate muito nisso, explica muito isso. É muito importante entender isso, tá? De forma muito simples e colocar em prática, você vai ver toda a diferença. Bom, vamos lá. Antes de eu te explicar isso, não esquece, deixa o seu like aqui, deixa o seu comentário, se inscreve se você está vendo pelo YouTube, deixa a sua crítica também, me fala aí se eu falei alguma coisa que você não concorda, que eu vou adorar ouvir e responder principalmente. Combinado? Então vamos lá. O primeiro pilar que a gente fala, o primeiro pilar, que eu diria que é um indicador importante, é o tempo que você passa com esse cliente na reunião. Estamos falando aqui de um cliente que não foi indicado, principalmente para escritório iniciante, ou até mesmo para um escritório de médio porte, né, que está lá no Google bem posicionado e o cliente entrou em contato. Esse primeiro contato, esse primeiro atendimento, o que acontece? A grande maioria dos advogados faz assim, pô, às vezes o cara está num dia ali corrido, né, com processo, com prazo para cumprir, cheio de cliente, está estressado, eu sei que existem variáveis aí que podem comprometer. Aí o que você faz? Ele atende o cliente de forma muito objetiva, né? Opa, Marcos, tudo bem e tal? Não, aqui é o Dr. Paulo, legal, eu entendo sobre o seu problema, eu consigo te ajudar, eu tenho experiência nisso, nosso escritório está há X anos, enfim, você vende o teu peixe da melhor forma possível e já objetiva, obviamente, naquela ligação, vamos marcar uma reuniãozinha então? Não é assim geralmente? A grande maioria faz isso. O que acontece? Eu costumo dizer que o indicador de tempo de conexão com o cliente é o tempo que você passou com ele na linha. Se você ficou 5 minutos, certamente você não se conectou com ele, porque não deu tempo. Como é que você se conecta com alguém em 5 minutos? É muito difícil, sabe? Mal dá tempo de você dizer oi, tudo bem, conversar um pouquinho, só ele te explicar qual é o caso e você pedir para ele vir para uma reunião. Então não deu tempo. Agora, se você ficou uns 30 minutos, se você conseguiu manter 30 minutos de contato com uma pessoa, certamente você avançou um pouquinho. Certamente você conseguiu se conectar um pouco mais, entender um pouco mais e avançar na esfera pessoal. Porque quando você entra um pouco mais na intimidade, a pessoa te conta um pouquinho mais, ela gera uma relação, ela gera empatia com você, sabe? Então, se você fica mais tempo no telefone, não tenha dúvida, meu amigo, que você vai ter de 10 pessoas que procuraram você, muito mais pessoas vindo para uma reunião presencial, porque a grande maioria não tem a paciência de se dedicar para o cliente. E aí eu vou abrir um parênteses. Eu estou dizendo para você ficar com todos esses clientes 30 minutos? Obviamente não. Mas aquele que você sentir logo de início que o problema interessa, que você vê um potencial, aumente o tempo que você fica com ele, se dedique, entregue mais informação logo nesse começo. Então, o que é que nós passamos a entender aqui como indicador? O tempo que você fica no primeiro contato vai fazer toda a diferença. Por quê? Porque ele vai desligar o telefone e vai ligar para outro escritório. E aquele outro escritório, provavelmente, ele vai ter a mesma pressa, a mesma objetividade. Não, puxa, não entendo, Marco, legal, bacana, vamos marcar aqui uma reunião no escritório? Ele fala, não, tudo bem, então, vou ver e te aviso. O famoso, vou ver e te aviso. E aí não retorna, né? Então, eu ligo para o terceiro escritório, mesma coisa. Aí ele lembra, pô, mas o primeiro me explicou, me ensinou, sabe, disse para mim exatamente qual é o meu problema, sabe, como eu poderia resolver, me deu até algumas dicas, ainda sem eu pagar nada para ele. Isso é o quê? Persuasividade, não deixa de ser a reciprocidade, né? É uma das formas de persuadir positivamente, certo? Que é entregar um pouquinho de informação para o cliente antes de querer algo em troca, tá? Então isso faz toda a diferença. Então tenha isso em mente, coloque isso na prática, mas marque, tá? Fala com 10 clientes e veja a diferença que isso faz. Entregue um pouco de valor para esse cliente que tem potencial. Se conecte, pergunte, faça perguntas. Pergunta é o grande segredo, né? Faça perguntas muito sobre o caso, como chegou naquela situação, como é que ele espera que você, advogado, ajude ele, né? Como é que seria legal resolver, qual é o principal medo que ele tem diante daquilo. Ele vai se conectar porque ele vai entregar a informação e você vai conseguir criar uma empatia com ele. Isso vai fazer toda a diferença para a próxima reunião. Legal? O segundo pilar que a gente chama aqui é o dar mais. Na verdade, o primeiro pilar é que é esse tempo de contato, tá? A gente tem um segredinho nele, que a gente fala que até um pilar anterior, eu coloquei ele como primeiro, que é a escassez de escolha. O que acontece é o seguinte, tá? Vou corrigir isso para ficar mais fácil para você. A escassez de escolha é assim. Sabe quando o cliente entra em contato contigo pelo WhatsApp ou pelo e-mail pedindo direto o preço para você? Fala, mas como é que funciona aqui? Quanto você me cobra e tal? Esse cliente, eu costumo dizer assim, se ele está pedindo direto o preço, eu nem passo o preço. Acontece isso aqui, inclusive, eu recomendo para meus clientes. Por quê? Porque se ele está pedindo preço direto, ele não viu o valor do seu trabalho. Essa é a verdade.
Se ele não viu o valor, meu amigo, esquece. Ele só vai ver cotar preço, ele só vai negociar preço com os outros, ele vai pegar o que está mais barato. Como é que você faz para o cara ver valor? Aí vem a dificuldade. Então a gente usa aqui uma técnica de escassez de escolha, que eu vou deixar inclusive na descrição do vídeo, que é o seguinte: a escassez de escolha, a gente fala assim, a gente muda a posição. O advogado geralmente é o escolhido, certo? A gente passa a inverter. Nós, advogados, aqui escolhemos o cliente. Como é que a gente faz isso? Então, quando o cliente entra em contato, ele geralmente diz assim: opa, doutor, eu queria saber, meu caso é esse, parari, parará, eu queria saber quanto custa. O que a gente responde? Olha, primeiro ponto, sou especialista no seu caso, mas eu preciso entender aqui alguns detalhezinhos para saber se eu consigo te ajudar. Até pela questão do tempo, por alguns fatores aqui do seu caso, que eu quero saber se eu consigo te ajudar. Então, preciso de pelo menos uns 5 minutinhos, eu vou deixar isso de forma mais... mais abrangente para você poder colocar na prática. Você pode copiar e colar e fazer um teste, tá? Preciso de 5 minutinhos, você advogado dizendo para ele, para eu te explicar um pouquinho, para eu entender um pouquinho o seu caso e aí te dizer se eu posso te ajudar ou te dar algumas orientações, te dar algumas dicas sobre isso. Então você já está de cara cedendo alguma coisa, dizendo para ele: olha, eu vou te entregar informação, vou te entregar conteúdo, se eu não conseguir te ajudar, sabe? Então você muda a posição, não é mais ele que está escolhendo, é você que está escolhendo ele. E aí você começa a ter uma outra condição de barganha, de negociação, a tua posição muda, você fica mais forte diante disso, legal? Esse é o primeiro, na verdade, que eu coloquei como segundo aqui. Tanto faz a ordem, mas é uma forma de você conseguir aumentar principalmente a ligação telefônica, o contato, para daí ficar mais tempo no contato com ele, né? Por telefone, seja lá por WhatsApp e tal. 30 minutos, que seja, que é uma referência boa, eu diria, para daí trazer para uma reunião presencial. Bom, o terceiro ponto aqui que a gente costuma dizer, que é dar mais do que receber, está ligado à automação. O que é essa automação? Eu vou deixar aqui no vídeo para você poder entender, tá? A gente falou em um vídeo anterior e tem um conteúdo super legal que a gente fala em até 68%, que foi um resultado que nós tivemos de fechamento de contrato, que a gente usa o que a gente chama de cadência de e-mail. Então vamos lá, você aplicou a escassez de escolha, fez com que ele entrasse em contato e ficou meia hora com ele no telefone. Venci, Guilherme, já posso trazer para a reunião? Muitos dos casos não. O que acontece? Às vezes aquele cara está numa situação, né, de um senso de urgência muito baixo, médio, alto, enfim, mas ele está naquela preocupação, naquela angústia, naquela ansiedade, tem outros fatores que dependem para ele vir presencialmente tomar uma decisão, e aí você pode trabalhar essa cadência automatizada, ou seja, como se você tivesse uma secretária que mandasse todo dia uma mensagem bem importante e que bate exatamente na dor dele, ou seja, fala exatamente do problema que ele tem, das decisões que ele tem que tomar e de algumas dúvidas que ele tem, tá? O que é isso, em outras palavras? São as objeções. Então a gente tem um fluxo de cadência, uma automação, tá? Vou chamar ela de secretária aqui, que ela vai mandando todo dia. Imagina que cada cliente que entra, você tem um fluxo para ele, você tem uma cadência para ele. O que acontece? Você vai alimentando ele com outras dúvidas, que às vezes você na ligação não conseguiu responder. E aí isso vai, entregando um pouquinho mais de informação, o cara vai ficando um pouquinho mais convencido. Isso faz parte de um conceito dentro do marketing chamado de inbound marketing, que eu vou descendo você do funil. Você começa no topo, depois você vem para o meio, depois você vem para o fundo. Então eu vou alimentando você com informações, eliminando suas objeções, para que você no final saia do funil e converta um negócio, tá? Eu vou deixar aqui um exemplo dessa automação, para fins trabalhistas, para você ter uma noção de como a gente opera isso. É muito importante falar a língua do cliente, de acordo com o problema que ele tem, não ser generalista, certo? E eu vou deixar isso para você entender na prática, uma ferramenta que a gente tem também, que a gente usa, para que tudo isso no final aumente o quê? A reunião presencial. Olha quanta ação a gente faz para trazer mais para a reunião presencial, para daí fechar contrato. E aí vem uma dica aqui, final, que eu costumo dizer o seguinte: pouca gente entende dessa forma, mas pode ter certeza que isso funciona. Se o cliente voltou, se o cliente foi para uma reunião, tá? E se ele voltou para falar sobre valor, se ele voltou para falar sobre preço, é porque ele já viu o valor, ele já comprou. Ninguém volta para negociar preço se não viu o valor, sabe? Salvo exceções em outros mercados, mas se o cliente voltou para falar de preço, ele já viu o valor. Aí é só uma questão de ajuste, sabe? Muitas das vezes o cliente pergunta de desconto, ele pede desconto, mas por uma prática, sabe? Pelo hábito. Mas aí vem outras instruções que a gente sempre dá aqui de como você manter o preço, de como você não precisar ceder desconto e ainda assim fechar o negócio. Mas é importante essa primeira parte. Se você trazer para a reunião, né, mandar uma proposta para ele, ele voltou para negociar, você já fechou. O cliente já comprou o seu serviço. Agora está faltando você fazer um ajuste, sabe? Então ele quer comprar, ele já viu o valor suficiente. Agora está faltando você conseguir negociar com ele. E aí são detalhes também que fazem com que você aumente e muito a sua conversão de contratos. Legal? Espero que você tenha gostado desse vídeo. Ficou um pouquinho longo, mas enfim, com um conteúdo bastante rico. Eu vou complementar ele lá no nosso blog. Também sempre coloco mais dicas em texto. Acessa, porque você vai ver muita coisa bacana. E lá você me deixa o seu comentário, por favor, a sua crítica, que vai fazer toda a diferença para mim. Combinado? Te vejo no próximo vídeo. Um abraço e até lá!